Quem perdeu o período de vacinação contra a gripe terá mais uma oportunidade para se proteger contra a doença. O Ministério da Saúde prorrogou a campanha nacional até o dia 5 de junho. Devem receber a dose crianças de 6 meses a 5 anos, pessoas com 60 anos ou mais, trabalhadores da saúde, povos indígenas, gestantes, mulheres até 45 dias após o parto, população privada de liberdade, funcionários do sistema prisional e pessoas portadoras de doenças crônicas não transmissíveis ou com outras condições clínicas especiais. Saiba mais em www.saude.gov.br.